Você saiu hoje, quem sabe, do teu trabalho, veio para cá para adorar a Jesus? Não perca seu tempo, não fique preso às coisas que você ainda não resolveu lá fora. Deixe que Deus agora vai trabalhar. Enquanto você está aqui, adore ao Senhor. Diga para duas ou três pessoas, se desliga da terra, irmão. Se desliga e adora Jesus aqui. Vamos adorar ao Senhor? Diga assim comigo, ó. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Diga assim, ó. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Oh, Jesus, eu te agradeço, te agradeço. Por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer por todo o meu ser. Por tudo! Por tudo que tem feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer por todo o meu ser. Levante a mão e diga: te agradeço. Abra. Meu. Te agradeço. Te agradeço. Te agradeço por me libertar e salvar. Jesus, Jesus, eu te agradeço, te agradeço, te agradeço por libertar e salvar, por ter morrido. Oh, eu quero ouvir a igreja cantando, só a igreja. Te agradeço por mim, por ter morrido. Sou Jesus. Agradeço a Deus pelo teu dia. Eu te agradeço. Agradeço pelo teu trabalho. Jesus, te agradeço. Agradeço pela tua saúde. Jesus, te agradeço, te agradeço. Na palma da mão. Tuna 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 tuna. Forte, porque é para Jesus. Você vai dizer que o teu milagre já está aqui nesta noite. Posso crer que em minha vida um milagre vai acontecer. Posso ver promessas sendo liberada sobre mim, vendo as
promessa, os milagres. Posso crer, posso crer. Declare que em minha vida o milagre vai acontecer. Posso ver as promessas sendo liberadas. Sou um milagre sobre mim. Diga hoje. Hoje o meu milagre vai chegar. Eu vou crer, não vou duvidar. O me dá vitória nesta hora. Hoje, hoje o meu milagre vai chegar. Eu vou crer, não vou duvidar. O preço que foi pago ali me dá vitória nesta hora. Me dá vitória nesta tua morte, tua cruz, teu sangue derramado ali está selado. Eu vivo hoje livre do pecado. Vivo as promessas do milagre. Tua morte, tua cruz, teu sangue derramado. Apelado foi consumado. Eu vivo hoje livre do pecado. Vivo as promessas dos milagres. Hoje, hoje o meu milagre vai chegar. Eu vou crer, não vou duvidar. O preço que foi pago ali na cruz me dá vitória. O forró nesta hora. Hoje, hoje o meu milagre vai chegar. Eu vou crer, não vou ofertar. O preço que foi pago ali na cruz me dá vitória. Levante a mão nesta hora, me dá vitória nesta. Diga agora, me dá vitória nesta hora. Nesta hora me dá vitória. Nesta hora me dá vitória. Receba a vitória. Receba a vitória. Mais forte, porque é para Jesus, crente. Abençoe aqui a tua serva, Senhor. Enquanto ela ministra a tua palavra aqui, Senhor,
Envia, Senhor, o teu anjo com poder e glória, Senhor, em meio à sua parentela, guardando, protegendo, abençoando em nome de Jesus. E sobre ela, Senhor, que a tua unção seja derramada nesta noite. Que a palavra, ó Deus, que o Senhor colocou no coração dela, saia nesta noite, Senhor, como um trovão, e venha sacudir este lugar, Pai. Enche ela de unção e poder, Pai. E nós queremos ouvir a tua voz através da tua serva, em nome do Senhor Jesus. Vamos receber a serva do Senhor nesta noite, aplaudindo o nome daquele que vive e reina. Louvado e engrandecido o nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A paz do Senhor, amada igreja, amém? Aleluias, glória a Jesus. A presença de Deus está muito forte aqui nesse lugar. Quantos creem que o Espírito Santo de Deus vai falar aqui nessa noite? Você crê que Deus está aqui nesse lugar? Se você crê, querido, só para quem crê, eu quero dizer uma coisa para você. Eu tenho uma palavra de Deus nessa noite para a tua vida. Eu tenho uma palavra que vai marcar o teu ministério, vai marcar a tua vida. Eu tenho uma palavra de mudança, se você crê. Se você abrir o teu coração e preparar o teu ouvido para tudo aquilo que o Espírito Santo de Deus tem para você, você vai sair daqui com uma nova história, a Labreassai, escrita pelo dedo de Deus. As coisas velhas já passaram, tudo ficou para trás, tudo que é mal, tudo que é ruim, tudo que é aflição, tudo que é humilhação. Deus está trazendo coisas novas para pessoas aqui nessa noite. Eu creio nisso. Se você crê, aplauda o Senhor em nome de Jesus. Aleluias, glória a Jesus. Daqui a pouquinho eu vou passar o que o Espírito Santo de Deus estava me passando aqui no momento do louvor, e é muito forte. Fica bem atento nessa noite e deixa o Espírito Santo de Deus te envolver aqui nesse lugar. Eu quero que você abra a palavra santa, poderosa, tremenda do nosso Deus, na carta de 1 Tiago. Carta de Tiago, 1 Tiago, já estou intitulando, 1, 2, 3, Tiago, obrigado. Amém? Tiago capítulo 1, nós vamos ler versículo 16, 17 e 18. Diz assim a palavra do Senhor: não erreis, meus amados irmãos, toda boa dádiva, toda boa o que é igreja? Toda boa o que é igreja? E todo dom perfeito vem da onde? Do? Descendo do Pai das... em que não há mudança, nem sombra de variação. Versículo 18. Segundo a sua vontade, Ele nos gerou pela palavra da verdade, para que fôssemos como primícias da sua criação. E você diga amém. Fala para o teu irmão ao lado: Deus tem uma palavra para você nessa noite. Toda boa dádiva, todo presente, todo dom perfeito vem do alto. Todo aquilo que é bom, toda vontade de Deus que é boa, perfeita e agradável, vem de Deus para a tua vida, vem de Deus para a tua casa. Quando Deus abençoa e traz algo que é bom, traz algo que é um presente, Ele não acrescenta dores, diz a palavra do Senhor. Ei, querido, tudo aquilo que está trazendo dor, tudo aquilo que está trazendo desespero, tudo aquilo que está trazendo humilhação, que não é provação de Deus, que não é a fim de te provar, lança fora, porque não provém de Deus. Deus tem o melhor para a tua vida nessa noite. Deus tem o melhor para a tua casa. Deus tem o melhor para o teu ministério. E para você usufruir e cumprir bem o chamado que Deus tem na tua vida, para você receber essa dádiva de Deus, esse dom perfeito que vem do alto, que vem do Pai das luzes, você precisa primeiro entender quem é Deus na tua vida e quem você é para esse Deus. Alabreassai.
E eu quero trazer algumas especificações de Deus nessa noite. Eu quero que você entenda, começando pela palavra que nós lemos, que o Pai das Luzes, em quem não há mudança. Eu quero dizer para você, Deus ele não muda. Deus ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Aquele que te prometeu, ele é fiel para cumprir na tua vida. Aquele que tem te prometido, no tempo certo, na hora certa, ele vai cumprir todas as coisas. Basta que você também seja luz. O Senhor te chamou para ser luz. Ele é o Pai das luzes e você é a luz desse mundo. Você é o sal dessa terra. Pergunta para o teu irmão ao lado: você está sendo luz? Ei, eu quero te apresentar um Deus nessa noite que não muda. Eu quero te apresentar, em segundo lugar, um Deus nessa noite que não falha. Eu quero te apresentar nessa noite um Deus que não perde. Alabreçai, nunca perdeu, nunca falhou, nunca vai mudar. E ele também é um Deus que não erra. Não errou em te trazer aqui nessa noite. Não errou em te escolher. Não errou em entregar o chamado que ele colocou nas tuas mãos. Não errou em estar te capacitando. Não errou em estar trabalhando na tua vida. Ele é o bom oleiro. Ele sabe trabalhar no vaso. Ele sabe moldar. Ele sabe mexer, ele sabe quebrar. Ei, eu abraçai. Tá doendo, mas é pro teu bem. Tá doendo, mas Deus vai trazer vitória. Tá doendo, é porque ele quer te aprovar, te deixar um vaso agradável, perfeito, para a obra dele, para ele usar nas mãos dele, para ele te encher, para ele transbordar de unção, transbordar de graça, transbordar de poder, transbordar de autoridade. Esse meu Deus não falha, esse meu Deus não erra, esse meu Deus, ela abraçar e não multa. Andar abraçar, esse meu Deus não perde batalha. Se você crê, glorifica o Senhor nessa noite. Meu Deus, ela abraçar, ei, você primeiro precisa conhecer quem é esse Deus antes de ser usado por ele. Não tem como Deus trabalhar na tua vida, não tem como Deus te usar, não tem como Deus te colocar no pódio, não tem como você chegar ao lugar desejado que Deus preparou para você, sem antes conhecer quem é esse Deus. E eu vejo pela palavra de Deus, aleluias, um profeta, aleluias, que o seu nome significa, aleluias, oh meu Deus, alabraçai, o Senhor é o meu Deus. Há um profeta na palavra do Senhor, em que o seu nome significa, o Senhor é o meu Deus. Esse nome já era profético, e o ministério desse homem, muito profético, muito forte. Eu estou falando do profeta Elias, alabraçai, lá na palavra do Senhor, em primeiro livro de 1 Reis, no capítulo 17, a palavra nos ensina assim: então Elias, o tisbita dos moradores de Gileade, disse a Acabe: vive o Senhor Deus de Israel, perante cuja face estou. Vive o Senhor Deus de Israel, perante cuja face eu estou. Você pensa que Deus vai te usar de qualquer maneira? Você pensa que Deus vai te levantar de qualquer maneira? Você pensa que Deus vai te usar a abraçar na pregação, na adoração, ou naquilo que ele tem para cumprir na tua vida de qualquer maneira? Não. Deus vai trabalhar na tua vida primeiro. Alabraçai, você precisa estar no centro da vontade de Deus. Você precisa estar no centro do querer de Deus. Os olhos do Senhor estão fixados em você, mas os teus olhos também têm que estar fixados no Senhor. Você não tem que olhar nem para a direita nem para a esquerda, porque o inimigo que te rodeia, ei, a palavra do Senhor nos garante, 1000 cairão ao teu lado, 10000 à tua direita, mas você não vai ser atingido. Deus tem te guardado, Deus tem trabalhado na tua vida, alabraça. Precisa ter coragem. Elias, o profeta Elias, marcou a história da sua geração. Deus precisa de homens e mulheres de Deus que estão dispostos a marcar a história dessa geração, alabraça. Deus não tem parte com covarde. Deus não tem parte com aqueles que estão fugindo. Deus não tem parte com aqueles que estão dormindo. Deus não tem parte com relaxados. Deus não tem parte com aqueles que fazem a obra de qualquer jeito, não. Deus tem parte com aqueles que estão dispostos a pagar o preço que for. Preço de renúncia do pecado, de renúncia da carne, de renúncia do vício, de renúncia da prostituição, da renúncia da mentira, para ser um vaso aprovado por Deus. Ei!
Elias falou: em cuja face eu estou, quer ser o abraçar e usado nessa geração, fique na face, diante da face do Senhor, fique na brecha, fique na presença com qual Ele te chamou. Mas para você chegar à presença dEle como Ele quer, deixa Ele apertar um pouquinho mais, deixa Ele quebrar um pouquinho mais, deixa Ele moer um pouquinho mais, deixa Ele trabalhar um pouquinho mais no teu caráter. Alabraçai, é preciso sim, porque a dádiva de Deus é boa, o dom de Deus é perfeito, e você também precisa ser perfeito e aprovado para essa obra de Deus. Todo aquele que está na presença do Senhor, como Elias falou, cuja face eu estou, alabraçai, tudo que você falar vai se cumprir. Aquilo que você determinar, se você tem compromisso com Deus, tudo aquilo que você determinar, profetizar, vai se cumprir. Tudo aquilo que você fizer, onde você colocar a tua mão, vai prosperar. E quando eu falo de prosperar pela palavra de Deus, eu não estou falando financeiramente, não. A palavra do Senhor, quando fala prosperar, ela quer dizer assim, que tudo onde você colocar a tua mão vai dar certo. Não importa como começou, não importa como estão as coisas, mas no final Deus vai te dar vitória. No final vai ser bênção, no final vai ser glória, no final vai ser graça. E Deus vai mostrar quem Ele é na tua vida. Mas para isso você precisa conhecer Deus. Você precisa conhecer Deus. Conhecer esse Deus não só de ouvir falar. Não só de ouvir falar, você tem ouvido que Deus faz milagre, você tem ouvido que Deus cura, que Deus liberta, que Deus levanta, que Deus usa. Então deixa Deus trabalhar na tua vida. Você não pode só conhecer um Deus de ouvir falar, você tem que viver, você tem que experimentá-lo, você tem que ser envolvido pela sua glória, envolvido pelo seu sobrenatural. Você tem que deixar Deus te envolver, você tem que deixar a glória do Senhor te abraçar, te envolver, e deixar o Espírito Santo de Deus trabalhar como Ele quer, te levar para onde Ele quer, abraçar. Ei, pelo amor de Deus, fica firme na presença do Senhor, fica firme no centro da vontade de Deus. A palavra que o profeta Elias falou, aquele rei chamado Acabe, segundo as palavras dele, durante 3 anos não iria chover, e a palavra se cumpriu, porque Deus era na vida dele. Se Deus é na tua vida, tudo o que você falar vai se cumprir, porque a tua palavra tem poder. Ei, o Senhor deu uma ordem para ele se retirar depois daquela palavra profética. Entenda quando Deus está falando com você. Entenda quando Deus fala para você estar na madrugada buscando. Entenda quando Deus fala para você estar jejuando. Entenda quando Deus fala para você se calar. Entenda quando Deus fala, agora é a hora de abrir a boca e falar. Entenda, deixa Deus te direcionar. A tua vida não é mais tua, a tua vida é de Deus. Para, você quebra a cara, você fica dando murro e ponto de faca, porque você não está ouvindo a voz de Deus. Ouça a voz de Deus, ouça a voz de Deus, ouça a voz de Deus, missionária, ouça a voz de Deus, Gabriel, ouça a voz de Deus. Deus te chamou, mulher, Deus te chamou, mulher. Olha quantas almas te esperam, hein? Olha quantas almas te esperam. Deus é aquele que tem guardado tua família. Deus é aquele que tem trabalhado no meio dos teus, até coisas que você ainda não sabe. E o Senhor te faz uma promessa hoje, mulher. Anda que a sobressai. Nenhum se perderá. Nenhum se perderá. Nenhum se perderá. Mas entra na minha brecha, entra na minha posição, porque eu quero te usar, diz o Senhor. Meu Deus, está forte o negócio aqui, Jesus. Abraçai, aleluias. Deus falou para Elias se retirar. Elias tinha um chamado de dependência de Deus. Elias tinha um chamado de dependência de Deus. Querido, não se preocupe não. Mesmo em meio vale, mesmo em meio à prova, mesmo em meio à adversidade, Deus vai levantar corvo, se for preciso, para te alimentar, como Deus fez com Elias. Acabaram-se os corvos, não tem problema não. Deus vai levantar viúvas para te abraçar e te sustentar. Acabaram as viúvas, não tem problema não. Deus envia anjos, porque esses não acabam, abraçar, para te guardar, para proteger.
prover na tua vida o melhor merekassai. Nesse vale que você está passando, nessa prova que você está passando, nessa situação que você está vivendo, alabraçai, o Senhor não vai deixar faltar o pão, o Senhor não vai deixar faltar o alimento, o Senhor não vai deixar faltar a cama, o Senhor não vai deixar, alabraçai, merekassai, não vai deixar faltar, porque Ele é o Senhor que te chamou, é Ele que te guarda, é Ele que te sustenta, é Ele que te levanta, foi Ele que fez o chamado para você. Fica firme. Oh Deus, eu já falei aqui, eu vou repetir. Se eu tivesse que colocar um nome no meu ministério no dia de hoje, no ministério que o Senhor colocou nas minhas mãos, eu colocaria o nome de Efraim. Eu já falei isso, Efraim foi um dos dois filhos de José, que significa, esse nome significa, Deus me faz crescer na terra da minha aflição. Deus me faz prosperar na terra da minha aflição, na terra da minha provação, na terra da minha angústia. Quando você vê uma pessoa, você não sabe o que essa pessoa está passando, e nem as pessoas que estão aqui sabem o que você está passando. Sabe por quê? Porque é Deus tratando com você. Não importa quanto tempo de crente você tem, não importa quanto tempo de ministério você tem, não importa quanto tempo de chamado você tem, se Deus precisar arrancar tudo, alabraçar, te levar para o pó, te descer na olaria, andar alabraçar, para te preparar para coisa maior e melhor, Ele vai fazer, andar abraçar, Ele vai mexer. Deus vai trabalhar em cima das tuas decisões. Fala para o teu irmão ao lado, Deus vai trabalhar em cima da tua escolha. Deus vai trabalhar em cima da tua escolha. Eu cheguei num momento da minha vida nesse ano. Eu vou contar só um pouquinho, pequenos detalhes. Quem sabe você não sabe. E não me surpreenderia, porque quem precisa saber e quem está trabalhando é o Senhor. Esse ano foi um ano de escolha para a minha vida. Esse ano foi um ano de decisão para a minha vida. E eu não temo em escolher quando Deus está na direção. Eu não temo ir para o vale quando Deus está comigo. Eu não temo enfrentar o deserto se Ele está a labraçar do meu lado. Eu não temo enfrentar a cova dos leões se o anjo do Senhor está comigo fechando a boca dos leões. Eu não temo se a fornalha está forte, se o fogo está forte, se ela está aquecida 7 vezes mais, porque eu sei que o quarto homem labraçar vai estar comigo. Eu não temo ter que enfrentar o vale, a noite fria, a labraça e andar pelo vale da sombra da morte, se eu sei que Deus está comigo, porque se Ele está comigo, a vitória é certa. Se Ele está comigo, esse vale, essa fornalha, esse deserto tem um tempo para começar, mas também tem um tempo para terminar, labraça. Ei, isso que você está passando tem um tempo, labraçai, teve um tempo para começar, vai ter um tempo para terminar, creia, creia, mas não foge não, não foge não, não se justifique não, não esperneie não, Deus está te aprovando para te trazer o melhor na labraçai. Deus precisa saber o quanto você está disposto a abrir mão por Ele. Deus precisa saber até onde Ele é prioridade na tua vida. Deus precisa saber, labraçai, a tua fidelidade para com Ele, até onde vai, para Ele saber o que é que Ele pode te entregar, o que você está pronto, você está capaz para receber, que vem das mãos dEle. Pelo amor de Deus, fica firme na presença do Senhor. Suporte, suporte, mulher, suporte, suporte mais um pouco. Deus está contigo nesse vale. Suporte mais um pouco. Labraçai. Ninguém chega a um monte da exaltação sem antes passar pelo vale da humilhação. Suporte, mulher. Suporte, mulher. Suporte, mulher. Porque Deus está contigo nessa situação. Ele não te deixou por nem um minuto sequer. Labraçai. Na madrugada, quantas vezes você não consegue dormir, Ele está lá contigo. Labraçai. E o anjo está anotando todas as coisas. O anjo está anotando todas as coisas. O anjo está anotando todas as coisas. Deus está trabalhando ao teu favor. Suporte mais um pouquinho, diz o Senhor, e a tua vitória já está chegando. Labraçai. Oh glória. Meu Deus. O Senhor fez, depois de anos na presença dEle, a gente pensa que já passou por tantas coisas e que já viveu tantas coisas, e que já experimentou tantas coisas, mas Ele sabe como trabalhar, Ele sabe como agir. Quem sabe Ele te moldou um vaso pequenininho, e ali já não está mais comportando tanto azeite,
Ele vai te descer, vai quebrar, vai esmiuçar e vai te fazer um vaso maior. Vai doer, mas você precisa abrir mão daquilo ali que tanto você está dando valor, daquilo ali que você acha que quem conquistou foi você, e na verdade quem te deu foi Deus. E como Ele dá, Ele tira. Como Ele dá, Ele abraça e move. Ei, o Senhor me colocou nesse ano diante de uma escolha, e como muitas lágrimas, e com muito choro, com muito jejum, com muita oração, foi um ano que eu senti que eu estava frustrada. Foi um ano que eu pensei, Senhor, eu cheguei até aqui. Eu andei tanto na Tua presença, Senhor, o que foi que eu fiz de errado? E eu tive que abrir mão de tudo. E o Senhor falou para mim assim: filha, a única coisa que você pode tomar posse é das tuas roupas e da tua filha. Não permito que você mexa em mais nada. Não permito, e eu não quero que você entenda. Eu e você não fomos feitos para entender os desígnios e a vontade de Deus. Eu e você fomos feitos para obedecer a voz do Senhor, como Ele disse para Abraão: Abraão, sai da tua terra, do meio da tua parentela, e vai para onde eu te mostrarei. Abraão não ficou pedindo mais: para onde, Senhor? Quantos quilômetros eu vou andar? Aonde eu vou chegar? O que eu vou fazer, Senhor? Não, ele obedeceu. Deus está falando: obedeça. Não queira entender o porquê, não quero entender para quê. No momento certo, labraçai, você vai saber. Obedeça, diz o Senhor. Esse foi um ano que eu fiquei sem nada. Esse foi um ano que eu fiquei só com roupas, as minhas roupas e as minhas duas filhas. Eu não sabia onde eu ia dormir. Eu não sabia o que eu iria comer. Eu não sabia onde eu iria morar. Mas cada noite que se passava, eu chorava na presença do Senhor, eu gritava. Eu falava: Senhor, eu não estou ouvindo a tua voz. Senhor, eu não estou te vendo. Senhor, fala comigo. Mas mesmo se você não falar comigo, mesmo se eu não te ouvir, Senhor, eu sei que Tu está perto de mim. Eu sei que Tu és o meu Redentor. Eu sei que Tu és o meu ajudador. Eu sei que Tu não vai me deixar morrer nessa prova. Eu sei que Tu não vai me deixar perecer. Se Tu, Senhor, está permitindo que eu passe por tudo isso, eu sei, Senhor, labraçai, Alá que andor abraçai. Eu sei que eu vou chegar. Alá abraçai é um pódio de vitória, porque Tu és Deus que não me desampara. Deus falava assim para mim: aquieta-te, filha, eu sou teu Deus. Aquieta-te, filha, eu sou teu Deus. Aquieta-te, filha, eu sou teu Deus. Deus falava assim para mim: filha, alabraçai, o homem tem migalha para te dar, mas eu tenho o melhor. O homem tem migalhas para te dar, mas eu tenho o melhor. Labrandaraca sobressai. Eu fiquei morando de favor algum tempo. Fiquei em casa de pessoas, dormindo no chão, as minhas roupas tudo dentro de um saco de lixo. E eu falava assim: Senhor, que situação é essa? As minhas filhas falavam: mãe, quando nós vamos no mercado de novo, mãe? Quando nós vamos fazer uma compra de novo, mãe? Em que momento, mãe? Por que nós estamos passando por isso? A gente passa, mas você que é mãe, você que é pai, quando teu filho chora, quando teu filho dorme no chão, quando teu filho dorme dentro de uma garagem, quando ele não sabe o que ele vai comer, quando eu não sei o que eles vão comer, nem se eu tenho para dar para eles, isso dói. Eles dormem, mas você não dorme. Eles dormem, eles pegam no sono, mas você não dorme. Você não dorme, porque se Deus quiser permitir, alabraçai, o tempo é dele. Quanto tempo, alabraçai, esse vale, não sei. Eu não sei, mas Deus é um Deus que abre a ferida, mas Deus é um Deus que cura. Deus é um Deus que dá vida, mas Deus é um Deus que mata também. Ele sabe o que Ele faz, Ele sabe o que Ele faz. Mas eu estava firme numa promessa. Eu estava firme numa promessa. Deus usou o pastor Elias. Deus usou tantos vasos que estão aqui nessa noite. Deus usou tantas pessoas, alabraçai, para entregar bênçãos para a minha vida. Deus usou tantas pessoas que esse ano seria um ano da virada da minha vida. E eu quero dizer para você que eu estou terminando 2013 com um carro, alabraçai, um Sandero que eu ganhei, 4 portas, ar-condicionado, porque Deus é fiel. Eu quero dizer para você que na metade desse ano eu não sabia onde eu ia morar. Na metade desse ano eu não sabia o que eu ia comer. Na metade desse ano, labraçai, peraí, crente, peraí que você já vai poder aplaudir. Na metade desse ano eu não sabia o que seria da minha vida. Eu abri mão de tudo, de todas as coisas, para estar na presença de Deus. Ei,
fecha um final de ano, alabraçai, endeque andalabraçai, com um apartamento. Na quarta-feira retrasada eu estava aqui, pena que pastora Mari não está aqui. Ela falou assim: gente, se Deus quer te dar algo, Ele pode bater lá na tua casa, você receber uma ligação. Naquele mesmo dia, eu recebi uma ligação, passa na imobiliária, porque o teu apartamento já está reservado, alabraçai, passa na imobiliária, os papéis já foram, já estão no cartório. Deus preparou o melhor, Deus preparou o melhor, Deus preparou. Eu vou entrar 2013 dentro do apartamento que é meu, dentro do apartamento que é meu, andando no carro que é meu, porque Deus me deu e porque eu escolhi Deus. Escolha Deus. Escolha Deus. Se Ele pedir para você abrir mão hoje de tudo, abre mão. Não importa. Deus trabalhou na vida de Jó, e isso é muito forte. Não importa se Deus está falando para você: abre mão de tudo, fica na minha dependência. Não se preocupe com o que você vai comer, não se preocupe com o que você vai se vestir, não se preocupe aonde você vai dormir. Eu vou trazer corvo, eu vou trazer viúva, eu vou trazer anjo, mas eu não vou te desamparar. Aquieta-te e saiba que eu sou Deus. Me conheça, me conheça. Esteja no centro da minha vontade, diz o Senhor. Muitas pessoas estão dispostas a receber coisas grandes de Deus, mas não estão dispostas a pagar o preço. Não estão dispostas a pagar o preço. Deus vai te fazer crescer na terra da tua aflição. Deus vai te prosperar na terra da tua angústia, da tua batalha, da tua guerra. Não importa quanto tempo vai levar. Não importa. É possível baterem na tua porta. É possível te entregarem um apartamento, te entregarem uma casa. É possível. É possível, depende da tua escolha. Não depende só da vontade de Deus, porque Deus já te deu uma boa dádiva, Deus já te deu um dom perfeito. Ele já prometeu, você é filho dele. Ele é o pai das luzes, labraçai. Ele é um Deus que não falha, Ele é um Deus que não erra, Ele é um Deus que não muda, Ele é um Deus que não perde. E se Ele está na tua vida, você já é, já é, já é, já é muito mais que vencedor em Cristo Jesus. Só os vencedores, levanta a mão e dá um glória. Deus tem coisa grande para você. Deus tem coisa grande para você. Deus tem coisa grande para você. A palavra do Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus. Aleluia. A palavra do Senhor em Romanos, no capítulo 8. No versículo 30, diz assim: aquele que te predestinou, esse também é aquele mesmo que te chamou, e aquele mesmo que te chamou, esse mesmo é quem te justifica, e aquele que te justifica, esse mesmo é aquele que te glorificará, labraçai. Ele te chamou, Ele te predestinou, e eu quero acrescentar aqui, Ele te predestinou para a vitória, Ele te predestinou para levar uma vida vitoriosa. Ele te predestinou, labraçai, para viver uma vida em abundância. Ele te predestinou para ser feliz. Ele te predestinou para viver o melhor dessa terra. Ele te predestinou, labraçai, para pregar a nações. Ele te predestinou, labraçai, para adorar o nome dele. Quando você adora, o céu se move, o trono de Deus se move a teu favor, labraçai. Ele te predestinou a ganhar almas. Ele te predestinou a pastorear pastores. Ele te predestinou a cuidar da igreja obreiro. Ele te predestinou a salvação, Ele te predestinou. Aquele que te predestinou a vencer, Ele também te chamou para essa obra. Aquele que te chamou para essa obra, Ele é que te justifica diante do teu adversário. Alabraçai, aquele que te justifica é aquele que te honrará, é aquele que te glorificará. Alabraçai, para mostrar que Ele é Deus na tua vida. Oh, Espírito Santo de Deus. Deus tem coisa grande aqui nesse lugar para a tua vida. Aleluias. Senhor da glória. Eu quero dizer algo muito forte que o Espírito Santo de Deus estava me passando. Eu vi a pastora Elias, uma balança que descia no meio da igreja. E o Senhor vai começar a pesar. Há um prumo separado e preparado para esse lugar. E essa balança vai pesar,
porque muitos não estão entendendo a dimensão do que Deus tem para essa obra. E aqueles que não estão entendendo estão murmurando. Aqueles que não estão entendendo estão fofocando. Aquele que não está entendendo deve se calar. Se chegar à liderança e perguntar, não, eles estão falando que eles não sabem. Mas o Senhor me mostra que nessa balança o abraço vai ser pesado. E parte daqueles que vão ser achados em falta vão ir. Alabraçar, vão ir porque não estão dispostos a pagar o preço para crescer. Vão ir porque não estão dispostos a se calar. Vão ir porque não estão dispostos a entender o que Deus tem nessa obra. Eu quero dizer para você, igreja, essa obra não é do pastor Elias, essa obra é do Senhor. Eu quero dizer para você, igreja, essa obra não é de homem, essa obra é de Deus. Se você não está entendendo, se cala. Se você não está entendendo, se cala. Se cala porque Deus está trabalhando, Deus está medindo, Deus está pesando. Não se espante, pastor, alguns vão alabraçar, mas esses que vão ficar, vão crescer, porque quem dá o crescimento é o Senhor, quem dá o crescimento é o Senhor. Eu falo isso com temor e tremor, porque o Espírito Santo de Deus mostrou, fica firme, crente, entra na visão de Deus, entra no prumo do Senhor, fecha as brechas, fecha a boca, alabraçai, pede perdão, reconheça, alabraçai, para que você cresça em graça e conhecimento na obra do Senhor. Tudo depende das tuas escolhas. Tudo depende das tuas escolhas. Eu bato e continuo batendo. Quem tem promessa, morre sim. Quem tem promessa, morre. Sabe por quê? Porque Deus faz a parte dele, Deus chama, mas se você não entrar no prumo, se você não quiser, Ele não vai te obrigar, Ele levanta outro, alabraçar, Ele não tem mais tempo a perder com o teu dodóizinho, com a tua alabraçar, Ele não tem mais tempo a perder com as tuas justificativas, Ele não tem mais tempo a perder com o teu sentimento de coitadinho, não. Se levante, se coloque na posição como homem e mulher de Deus, no qual Deus te chamou, alabraçar, pega as armas de guerra que o Senhor te deu, e vai guerrear em favor da obra do Senhor, porque um reino dividido não subsiste. Toma a posição de vaso, crente. Ai, Deus. Alabriandalobrasai. Nem todos são aprovados. Nem todos são aprovados. Ei, nem todos são aprovados. Muitos são chamados, nem todos são escolhidos. Queira o Senhor, queira você, entra no prumo, que Deus te escolha para essa obra, que Deus te escolha para a obra dele, que Deus te cele com o Espírito dele, labraçai, porque Deus tem coisas grandes para realizar na tua vida. Deus tem coisas grandes para realizar na tua vida. Aleluias. A palavra do Senhor, eu já estou finalizando. A palavra do Senhor nos diz na carta de 2 Coríntios, no capítulo 12, no versículo 9, e disse-me: a minha graça te basta. Ei, está tudo difícil? Não tem problema não, você tem sofrido açoites, tem sofrido humilhação, a graça do Senhor te basta. Assim o Senhor estava falando com Paulo, assim o Senhor estava falando com Paulo, na qual ele havia chamado, na qual ele foi escolhido para padecer pela obra do Senhor, no qual ele saberia o preço que ele iria ter que pagar pela obra do Senhor. O Senhor disse assim para ele, aleluia, e disse-me: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Deus. Quer que o Senhor habite você? Quer que o poder do Senhor habite você? Ei, reconheça que você não é nada e que Ele é tudo. Reconheça que você é fraco, mas Ele em ti é forte. Reconheça que você não pode nada, mas Ele pode todas as coisas através da tua vida. Alabraçar, das minhas fraquezas me gloriarei, para que em mim habite o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, no amor de Cristo, porque quando eu estou fraco, então eu sou. Quando eu estou fraco, então eu sou. Quando eu estou fraco,
fraco, então eu sou forte, então eu sou forte, então eu sou forte, então eu sou forte, eu sou forte, eu sou forte. Sabe por quê? Porque o Senhor é a tua fortaleza, o Senhor é a minha fortaleza, o Senhor é o teu socorro, o meu socorro, bem presente em todos os momentos. O Senhor está dizendo para ti, igreja: a minha graça te basta, a minha graça te basta, a minha graça te basta, porque o meu poder está sendo aperfeiçoado em ti, diz o Senhor. Oh Deus, alabraçai. Entendo que Deus está falando contigo nessa noite, pelo amor de Deus. Deus tem o melhor para ti. A graça do Senhor te basta. A graça do Senhor, a graça do Senhor é um favor imerecido. Você não merece nem a graça. Você não merece a graça dele. Você não merece a graça dele. Mas aprove a ele. Quis ele te dar de bom grado. Essa graça que te sustenta. Essa graça que te deixa em pé. Essa graça que te levanta. Essa graça que te faz seguir em frente. Essa graça que te dá força para orar. Essa graça que te trouxe aqui nessa noite. Ele te deu de bom grado. De boa dádiva. Porque ele é bom. E a sua misericórdia dura para sempre. Se coloca. Que pé na presença de Deus nessa noite. A graça do Senhor. Obrigada, Senhor. Eu quero convidar aqui na frente só as pessoas que estão passando por uma terra de aflição e crê que o Senhor vai te fazer crescer nela. Você sabe que Deus está te moldando. Você sabe que Deus está trabalhando na tua vida. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você, sabe para quê? Para que o espírito de fortaleza, o espírito de amor, o espírito de moderação, o espírito de unção, o espírito de graça, o espírito de autoridade, o espírito de poder, o espírito de perdão, o espírito de amor, o espírito de unção, o espírito de união, o espírito de visão, o espírito da profecia, o espírito da revelação, abraçai o espírito do discernimento, te envolva nessa noite, com toda a graça, com todo o poder e toda a autoridade, e você vai sair daqui, continuando sendo sustentado, quem sabe por corvos, quem sabe por viúvas, quem sabe por amigos, quem sabe por anjos, mas Deus não vai te desamparar, Ele vai contigo até o fim, e você então crente, tu porém, vai até o fim, vem aqui na frente, eu quero orar por você. Porque quando eu estou fraco, aí então eu sou forte. Entenda, crente. Deus não falha. Deus não muda. Deus não perde batalhas. Deus é Deus. Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Ele te chamou, Ele tem te sustentado. Você precisa entender quem é esse Deus, porque quando você entende quem é Deus na tua vida, você já não tem medo da adversidade, já não tem medo das provações. Pode estar doendo, você pode chorar, você pode pensar que é o fim, você pode pensar que para você já acabou, que para você só resta a morte, labraçai, mas Deus ainda vai te surpreender, porque Ele está trabalhando, Ele é o bom oleiro, Ele está mexendo na tua vida, Ele está te moldando, labrandaraca sobressai, Ele está te ungindo, Ele está tirando as perfeições, as imperfeições, Ele está tirando as falhas, Ele está trabalhando no teu olhar, no teu coração, na tua boca, na tua mente, labrandarabrassai, ei, na terra dessa aflição, você vai crescer, e é aí que Deus vai te honrar, labrassai, o que é um carro para o Senhor não é nada, o que é uma roupa para o Senhor não é nada, o que é um apartamento, uma casa para o Senhor não é nada, não é nada, crente, não se pegue nisso, não é nada, nada para Ele, labrassai, e não tem que ser nada para você também, para você tem que ser Deus em prioridade, é estar na presença dEle, é estar na graça dEle, Anderson, é andar, é estar no centro da vontade dEle, é estar no centro do querer dEle, labrassai,
porque aqueles que têm experiência com o Senhor, esses nunca mais se afastam. Aqueles que têm experiência com o Senhor, aqueles que têm experiência verdadeiramente com Deus, esses não viram mais as costas para Deus. Pode estar doendo, mas a graça te basta, a graça te basta. Se você tem se afastado da presença do Senhor, é porque você ainda não teve encontro verdadeiro com Ele. Alabraçai, quem sabe é hoje, quem sabe hoje Ele quer te selar, quem sabe hoje Ele quer te marcar. Alabraçai, com a boa dádiva, com o dom perfeito, alabraçai que vem dEle. Eita, segundo a sua vontade, Ele te gerou pela palavra da verdade, para que você fosse primícia das criaturas. Alabraçai, pelo amor de Deus, creia que você é o melhor de Deus nessa terra. Se você não acreditar em você e não investir em você, ninguém vai fazer isso. Se você não acreditar no chamado que Deus colocou na tua mão, ninguém vai. Creia que o Senhor te elegeu, creia que o Senhor te predestinou, creia que o Senhor te chamou, creia que é Ele que está te justificando, creia que é Ele que vai abraçar e te glorificar. Creia, crente, pelo amor de Deus. Fecha os teus olhos, nós vamos orar. Eu quero que você pegue a mão do teu irmão em forma de união. Alabredará que a sobressai. E deixa o Espírito de graça nessa noite te encher. Deixa o Espírito de graça nessa noite te conduzir. Deixa o Espírito de fortaleza alabraçar e te envolver. Escolha Deus. Escolha Deus. Escolha Deus. Todo dia, toda hora, todo minuto, todo segundo, escolha Deus. Restaura as feridas. A minha graça, filho, te basta. Dores antigas. A minha graça, filho, te basta. Vem pra cá. A minha graça, filha, te basta. A minha graça. Sopra, Espírito. A minha graça está te aperfeiçoando. A minha graça está te sustentando. Trazendo vida. A minha graça está movendo ao teu favor. Quero te levar a coisas maiores. Quero te conduzir a lugar mais alto. Mas primeiro você precisa descer. Primeiro você precisa me conhecer. Primeiro você precisa entender os meus propósitos. Primeiro você precisa aceitar o meu trabalhar. Deixa eu trabalhar em ti. Faz levantar do vale. Põe de pé os ossos secos com teu poder. Vem restaurar da multidão de caídos. Sopra, Espírito Santo de Deus, essa noite. Sopra, Pai, Senhor, nesse lugar. Um povo. Entenda já que quem é Deus na tua vida, menina. Entenda que você é preciosa para Ele, pelo amor de Deus. Entenda que Ele te chamou, te escolheu, te predestinou. Entenda que a tua vida é dele, menina. Você é a menina dos olhos dele, Ele não vai deixar ninguém te tocando. Entenda quem você é para Ele. Acredite nisso, pelo amor de Deus. Deus te ama. Por ti Ele morreu. Por ti Ele entregou o seu filho. Por ti, menina, abraçai. Fortaleza de Deus. Seja cheia do Espírito Santo. Seja cheia da graça de Deus. A graça do Senhor te basta. Ele está contigo todas as noites, todos os dias, todo momento. Ele é a tua fortaleza. Ele é o teu amigo. Ele é o teu ajudador. Creia. Creia nisso, diz o Senhor. Junta os pedaços, já ouço o ruído do teu agir. Faz levantar. Vai, Senhor. Faz levantar dos vales. Põe de pé os ossos secos. Adore o Senhor, adore o Senhor, adore o Senhor.
feche os seus olhos e adore. Se entregue. Deixa a graça dele te envolver. Deixa ele te sarar. Deixa ele cuidar de você. Deixa ele cuidar de você. Põe de pé os ossos secos. Olha aí, tem gente sentindo a presença de Deus. Tem gente já sendo envolvido com o poder de Deus. Alabraçai. Deixa Deus te marcar nessa noite. Da multidão de caídos, faz, Senhor, um povo forte marchar sobre a terra. Quando o vento soprar, quando o vento soprar, tudo vai se mover, tudo volta ao lugar. Quando o vento soprar, quando o vento soprar, tudo vai se mover, tudo volta ao lugar. Olha aí, tem coisas voltando ao lugar. Tem coisas que estão voltando ao lugar. Alabrandar, abraçai. Ó Espírito Santo de Deus, nós te adoramos nessa noite, Senhor. Nós te bendizemos nessa noite, Pai. Nós te glorificamos. Nós te adoramos. Nós te bendizemos. Ó Espírito Santo de Deus, nós te adoramos. Obrigado, Senhor, pela tua presença. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Obrigado, Senhor, pela tua graça, pela tua misericórdia. Obrigado, Senhor, pela tua dádiva, pelo teu dom perfeito. Obrigado, Senhor, por ser o nosso Pai, o Pai das luzes. Nós somos a luz do mundo. Labrandala, abraçai. Obrigada, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus. Quem sabe, Senhor, não existe aqui Elias, mas existe tantos outros, Senhor, que tu quer marcar essa geração. Oh, Espírito Santo de Deus, revista, fortalece, dá graça ao teu povo para marchar nessa terra pelo poder de Deus, pela glória de Deus. Nick, não troca Deus por nada. Não toca Deus por nada. O que Deus tem para você é muito forte. O que Deus tem para você é muito grande. O que Deus tem, o selo que Ele tem preparado para você, alabraçai, é perfeito. Vem dEle, alabraçai. Não troque isso. Não deixe esse chamado de Deus em segundo plano. Não deixe em segundo plano. Ele tem que ser e Ele quer ser em todas as áreas da tua vida. Prioridade, prioridade, prioridade. Aquieta o teu coração. Aquieta o teu coração, porque Ele é Deus da tua vida. É Ele que prepara o teu caminho. É Ele que prepara o melhor para você. Aquieta o teu coração e deixa Deus fazer em teu favor. Deixa Deus mover em teu favor. Deixa Deus trabalhar em teu favor, porque muito em breve o melhor de Deus vai chegar para você, diz o Senhor. Só você que crê na presença de Deus e na palavra profética, aplauda o Senhor. Deus continue abençoando tua vida, continue te dando graça, continue te usando nessa terra. Fica firme na presença de Deus, fica firme, porque a graça do Senhor te basta e está te aperfeiçoando para a obra dEle. Deus te abençoe, a igreja, em nome de Jesus. Meu Deus, quantos foram abençoados por esta palavra nesta noite? Aleluia. Deus falou ao teu coração nesta noite? Que bênção de Deus. Queridos, você que nos visita nesta noite, você que quem sabe nunca colocou os teus pés numa igreja evangélica, nunca ouviu da palavra de Deus, mas nesta noite você chegou neste lugar e Deus falou tão forte ao teu coração. Nesta noite o Senhor verdadeiramente confirmou, falou ao teu coração e aos teus ouvidos que Deus é contigo, que Ele peleja por ti, mas que é necessário você colocar a tua vida nas mãos dEle. Então neste momento eu quero te fazer um apelo. Você que ouviu desta palavra nesta noite e decidiu aí no teu coração, o Espírito Santo está aí te incomodando e você precisa aceitar o Senhor Jesus, você precisa entregar a tua vida para estar nos cuidados, no domínio dEle. Essa é a tua noite de você confessar Jesus como Senhor e Salvador da tua vida. Eu quero te fazer esse apelo. Você nunca aceitou Jesus, você que nunca entregou a tua vida ao Senhor Jesus, esta noite o Senhor está te dando uma oportunidade de você confessá-lo como Senhor e Salvador da tua vida. Tem alguém aqui nesta noite que deseja confessar o Senhor Jesus como Senhor e Salvador? Se tiver, dê um sinalzinho assim com a sua mão e eu quero estar orando por você nesta noite. Alguém nesta noite foi convencido por esta palavra?
Alguém nesta noite foi tocado por esta palavra a ponto de entregar a sua vida ao Senhor Jesus? Se tiver alguém, dê um sinalzinho assim com a sua mão. Alguém para Jesus nesta noite? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, como diz o pastor Elias, dou-lhe três. Que o Senhor te conceda outras oportunidades. Amém, Jesus? Vamos finalizar na bênção do Senhor então. Eu queria que você mais uma vez pegasse na mão desse irmão que está do teu lado e nós vamos orar finalizando. Oh, maravilha de Deus! Eu quero profetizar sobre a tua vida que essa semana será uma semana de muitas vitórias para você. Aleluia! Nós vamos nos ver agora aqui no templo, sexta-feira, né? Para um grande culto de cura, libertação, de palavra. Só sexta-feira, nós vamos passar aqui a terça, a quarta e a quinta sem nos ver. Nós vamos passar aí uns 3, 4 dias sem nos ver. E tem pessoas que vão vir só no domingo. Mas os olhos do Senhor estão sobre a tua vida no decorrer dessa semana, para te abençoar, para te honrar nesta terra. Eu profetizo sobre a tua vida uma semana de muita, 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 muita bênção, de muita prosperidade sobre a tua casa, sobre a tua vida. Os demônios que foram designados, que foram enviados por Satanás para interromper, para atrapalhar a tua bênção, eles não vão conseguir te deter, em nome do Senhor Jesus, porque nesta noite você vai sair deste lugar selado pelo poder do Espírito Santo. A palavra já fora ministrada e Deus tem coisas grandes para a tua vida nessa semana. Só quantos crê, fecha os olhos, curva a tua cabeça e vamos estar orando neste momento. Ó Deus, Senhor, da mesma forma que o Senhor trouxe o teu povo a este lugar, leva o teu povo de volta para os seus lares, ó Deus, debaixo da tua bênção, Senhor, debaixo da tua graça, Senhor. Prospera a tua igreja, Senhor, levanta a tua igreja, que ela seja por cabeça e não por cauda, Senhor. O inferno não pode deter, palavras, ó Deus, negativas não pode parar, Senhor, nada pode parar, Senhor, o marchar, Senhor, o prosperar do teu povo nesta terra, em nome do Senhor Jesus. Abençoa a tua igreja, é o que te pedimos, em nome de Jesus. Abra a tua mão na posição de receber. Que o grande amor de Deus Pai, a graça do Filho amado Jesus e a doce e meiga comunhão do Santo Espírito do Senhor seja sobre a tua vida, e você diz amém. Dá um abraço bem gostoso mesmo, um abraço cheio do Espírito nesse irmão que está do teu lado. Ide em paz, que o Senhor te abençoe. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Diga assim, te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Oh, Jesus, eu te agradeço. Agradeço.